Que tempo vivemos? Nada tão antagônico e tão perto, vida e morte. Virou algo cotidiano, natural ouvir assim. Número de casos confirmados, número de óbitos. Estatísticas diárias em gráficos que curvam ascendentes com espantosa agilidade. São histórias interrompidas às centenas, milhares, famílias que não se despedem, sentem. E dolorosamente viram abruptas protagonistas da cena mundial. Nós, seres desta humanidade, nascemos e renascemos todos os dias, contracenando com tudo, exaltando o contraponto, a vida. A vida de todas as pessoas que, desprotegidas diante de um ser invisível a olho nu, precisam ser protegidas pela solidariedade, pela ciência, pelo bom senso, pelo Estado. Distanciados fisicamente, mas próximos virtual e afetivamente, trocamos mais olhares e opiniões. Famílias se confinaram, algumas em situações bem difíceis. Mas todos estamos mais tempo em nossa própria companhia, encarando mais profundamente nossa alma, aprendendo com a saudade e a solidão. Ora, não somos apenas números. Nada disso pode ser banal. Valemos mais, muito mais do que o capital. Aliás, o capital não desistirá de se recompor, de acirrar disputas entre estados, povos e territórios, descartar maiorias, concentrar moedas e poder. Vai apostar na velha máxima dos mais fortes e vencedores. E nós? Aguçaremos nossos mais profundos sentimentos? Despertaremos consciências coletivas? Sairemos melhores desta crise pandêmica? Como acredito que a vida vai vencer o antagonismo estabelecido? Penso que sim. Certamente que sim.